O Wesley Viola mandou um valeu demais, um grande abraço pra ele, e ele pediu a luta entre mamute versus Megatherium. A espécie que eu vou utilizar é o mamute lanoso. Então vamos lá! O mamute lanoso foi um grande animal. Eu não vou contar nesse vídeo com as estimativas que envolvem o mamute imperial e o da estepe. A média do lanoso é de cerca de 5 metros de comprimento e 3,5 metros a no máximo 4 metros de altura, com um peso de 6 a 8 a no máximo 10 toneladas, com grande força física e marfins afiados. Já o Megatherium é uma enorme preguiça gigante de cerca de 6 metros de comprimento e até 2,70 metros de altura. Só que em pé sobre as patas traseiras, esse animal podia chegar a mais de 4 metros de altura, com um peso estimado de 4 até 6 toneladas, com garras afiadas e grande força física. Nesse embate de grandes mamíferos pré-históricos, eu coloco que ambos podem vencer. O mamute é mais pesado e resistente, enquanto o Megatherium é mais alto. Então por isso eu coloco aqui 60% de chance de vitória para o mamute lanoso e 40% para o nosso querido Megatherium. Você quer ter sua batalha ou pergunta respondida aqui no canal o mais rápido possível? Então é só clicar aí no botão valeu demais e mandar sua pergunta ou batalha. Assim você ajuda o canal e ao mesmo tempo tem sua pergunta e batalha respondida.